got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm bad. Doing no cap. Nossa, nossa. Era show. Se a gente voltar vivo, tá bom, né? Ai, caralho, mano. Meu Deus! Meu Deus! Ele morreu? Morreu já? Puta que pariu. Todo mundo crashou, mano. A few moments later. Cagão, sem exceção. Eu sou o Ricardo e vem jogar o Papote comigo. O Papote é um servidor que te dá dinheiro por Diamond dos nossos bosses. Você ganha dinheiro na vida real toda sexta-feira. Além disso, o servidor tem inúmeras skins exclusivas e montarias, uma comunidade ativa, totalmente amigável, uma VIP com preço justo e acessível, e as papucões são baratinhas. O Papote é um ótimo servidor para você divertir com uma nova ideia e visão sobre o time global. Vem jogar o Papote comigo, link na descrição. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins.
Acesse agora, link na descrição. O maior e melhor site para você multiplicar suas TBcoins está com um evento de Páscoa e também está sorteando um Ferumbras Hat em Ildera, tá, gente? O sorteio vai ser dia 7 de abril, então corre lá, participe, o link vai estar na descrição e boa sorte! Bateu a vontade de jogar um Ote Servo no estilo Ayak? Ou aquele Ote roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Mano, eu tô tentando entender como é que eu morri, mano. Patriarca, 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 patriarca. Na box, na box. Aí, ó. Eu acho que foi nessa box aqui ainda que os caras droparam dois, viu? Aí, ó. O patriarca, galera. Ah, quando pegar o item, galera, joga pro chão. Pra não contar não. Geralmente da PT era eu que ficava com o item também. Dropei. Eu também peguei aqui, ó, helmet, armadura GK. Aí, ó, helmet GMS, galera, double drop. Pega o loot. Double drop. Sério mesmo? Vê se não falta ninguém, hein? Vê se não tá faltando ninguém, hein? Essa foi luta de Bambam. Caralho, essa foi muito rápido, mano. Eles foram muito rápido naquela MW. Que merda, cara. Cara, o Steve, dono da Cipsoft, vai vir pro Brasil agora, acho que mês que vem. Eu vou sentar pra conversar com ele. E vou chegar e falar: Steve, hello, my name is Rubini, and... Nectar, suck my fucking dick, motherfucker! Okay? You a piece of shit! You gave me a piece of shit! I put a new character! What you gonna do with me? You don't know my new name, bro! You don't know my fucking new name! So you can't ban me because I don't gonna stream my new character! Motherfucker! Tô brincando. Vou chegar e falar, hello Steve. My name is Rubini, I'm a streamer. First of all, I wanna thank you for creating this amazing game that changed my life. And I have here a good server. Do you wanna make some partnership? Acabou. Eu não entendi o que ele falou. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.